O meu carro quebrou na avenida, eu não consegui ajuda. Essa foi a única casa que eu encontrei. Como é o seu nome, meu jovem? Matias. Eu sou a irmã Ana Holivega. 43 crianças inocentes morreram queimadas. E agora você quer reverter essa situação idolatrando esses monstrinhos a quem você chama de enviados de Deus? Havia o mal entre aquelas crianças. Deus me encarregou da missão. Essas crianças não são Deus! São seres que cumprem a missão de resgate da humanidade. Portanto, o julgamento de Deus é necessário. Porque Deus é justo. Essa é a violência justa de Deus para o homem.